entrou pela direita e rolou para o árbitro. Esse jacaré aí não enxerga bem à noite, não, né? Depois, vamos ver o replay aí do lance. O árbitro, evidentemente, deixou a bola passar, né? Depois da cobrança de falta, Joãozinho se antecipou à zaga do Icasa, chutou cruzado para fazer o único gol da partida. Vila Nova 1, Icasa 0.